Blue Cycle. E hoje a gente está com ele, um dos principais atletas da história do ciclismo brasileiro, hoje à frente aqui de um projeto fantástico que é a Soul, ajudando na parte do desenvolvimento. A gente vai apresentar ele, vamos cortar ele, Murilo Fischer, 5 Olimpíadas, bem-vindos à MTB90. E aí, Bob, muito obrigado pelo convite. Já falei para ti em off, mas falo aqui, né, ao vivo. É sempre um prazer, né, falar com quem ama bicicleta, com quem respira de verdade, né, a bike, o mundo que a gente vive. Então, cara, para mim é uma honra, um prazer, e muito obrigado mais uma vez. É isso aí, Murilo Fischer, grande Murilo. E eu tô com ele aqui, o grande Zorzo, também um dos responsáveis pelo desenvolvimento completo da bike. A gente tava conversando ontem sobre geometria, né, Zorzo? Que legal conseguir bater um papo com tanta pureza aí no detalhe de geometria. Bem-vindo aí ao canal e vamos falar bastante de Soa. Isso aí, Bob. A gente agradece o convite de estar aqui compartilhando o momento contigo. É sempre legal conversar com quem entende de mountain bike mesmo. A gente sabe a bagagem que você tem, o pessoal do MTB 90 que respira a bike mesmo, como o Murilo falou. Então, esse bate-papo, essa troca de informação é sempre bem-vinda, sempre legal. A gente aprende bastante assim também, então é legal ter o feedback do consumidor final. Então a gente tá sempre atento a tudo, sabe? E eu acho que esse bate-papo sempre é fundamental, assim, cara. Então, obrigado pelo convite da gente estar aqui. Não, que é isso. E a gente tem um VT da Soul que a gente gravou hoje. Vamos passar ele para ver um pouco das bikes, né? Zorzo, comenta um pouco, vamos ver qual é a Volcano aí do Lucas Borba, né? Comenta um pouco da Volcano, cara. Então, a Volcano é uma full suspension com a suspensão traseira extremamente progressiva. Então, assim, no começo do curso ela absorve demais as pequenas irregularidades e com a progressão dela ela não chega a bater no fundo com tanta facilidade. Então, essa progressão deixa a bike agressiva, ela responde bem, arranca bem, dá o conforto necessário em provas longas. Então, no resumo, é uma bike muito completa, cara. Tanto pro XCO quanto pro Marathon. E essa questão da geometria dela hoje, né, com esse choque vertical, como que você trabalha isso, né, no dia a dia do seu trabalho? Você fica estudando, você fica pesquisando, conversando com os atletas, o Murilo, vendo aí a World Cup na TV, como é que... Então, cara, eu sempre fui chato com geometria de bike, cara, desde a época que eu competia. Então, eu tô sempre atento a algumas coisas assim, tipo, a altura do movimento central é uma coisa que influi demais no rendimento da bike quando a gente anda em pé, em arrancadas, retomadas. Então é uma coisa que a gente presta muita atenção. No caso da full suspension, a disposição do link, ou seja, a posição onde estão os pivôs do link, vai ditar como ela funciona. A posição do link inferior, que é onde move a balança, também a posição dele é fundamental. Então tudo isso a gente trabalha de forma que a gente consiga extrair da bike o melhor dela para que ela... aquela finalidade que ela vai ter, entende? Sei. E no caso, então, dessa é uma bike de alta performance, né? Alta performance. Ela, Murilo, foi desenvolvida pro rendimento. Pergunta, essa bike na World Cup anda na ponta? Deveríamos testá-la, né? É. Mas tem todos os requisitos, todas as características, né, das bicicletas que estão andando lá na ponta. Eu acho que é uma... Eu não acho, tenho certeza... Né, que o Zorzo acertou em cheio, 100%. Essa é uma bicicleta que absolutamente não perde nada para nenhuma concorrente. É uma, a gente está vendo detalhes. É uma bike que surpreendeu a Volcano. Surpreendeu e vai surpreender ainda mais. Ainda mais. Mas agora o Lucas Borba está testando ela. Eu vi num post ele dando um jump aí, um road gap. Como é que tá sendo isso? Tá o feedback do atleta ali, um cara mais pro lado do enduro, né, Zorzo? Então, cara, o Lucas, cara, antes de mais nada, ele é um moleque muito gente boa, cara. Um cara excepcional, assim. E ele desce muito, né, cara? Ele tem habilidade, a gente sabe que ele tem o dom de saltar, de voar, ele tem a agilidade que precisa pro DH. E quando a gente passou a Volcano pra ele, a gente realmente não sabia o que ele ia achar da bike, porque ele tem um feeling absurdo, né? A gente não sabia o que ele ia achar. Depois que ele começou a andar com a bike, ele passou um relato pra gente, cara, gigante, e que, meu, deixou a gente surpreso, assim, com como a bike se comportou.
Então, nos saltos mais altos que ele deu, ele até sentiu a suspensão dianteira batendo no fundo, mas a traseira não. Então, tem uma série de coisas assim que ele nos passou, que a gente conseguiu perceber o quanto a bicicleta é aonde ela pode chegar, entende? O limite dela está muito acima do que a gente vinha extraindo. Porque eu corri a XC, eu não consigo descer tanto. O Valmor é um cara muito técnico, o Murilo também desce incrivelmente bem, mas a gente não salta tanto, né? Daquilo que já tinha sido estudado, né? Uma bicicleta de altíssima performance, né? Sim. Tanto é que demonstrou com um atleta de downhill que ela se supera, né? Então, isso tudo já estava bem claro, mas é sempre bom validar, né? E o Bike na Lama escreveu aqui que passou no stand da Soul ontem, que foi muito interessante o passo a passo da pintura. Murilo, você trouxe aqui um exemplo de como pintar um quadro do começo ao fim. Fala um pouco do procedimento, assim, que às vezes a pessoa está em casa, não está tão atenta à complexidade que é pintar um quadro, principalmente de carbono, como a gente estava falando aqui antes. É um dos motivos de estar presente na Shimano Fest, além de mostrar, lógico, todos os nossos produtos, é tá mostrando para o público final como a nossa Soul Paint. A Soul Paint é o departamento de pintura hoje dentro da empresa, dentro da Soul, responsável por todas as bikes de carbono, por todas as pinturas. Então, muitas pessoas acham que é um processo simples e tal, mas primeira coisa super importante. Hoje, todas as bicicletas de carbono da Soul, elas usam exclusivamente tinta. Não vai decalque como 99% das todas as marcas. Isso é uma base, é isso? É uma máscara? As bicicletas, eu vou explicar então agora o processo de como... Como chega no produto final. Vou fazer um processo bem rápido, porque alguns quadros com determinados acabamentos, por exemplo, essa Vulcana, ela é fosca com brilho. Ela chega a ter 24 passos entre o quadro cru e ele finalizado. O quadro ele chega cru na empresa, ele vai para o nosso departamento, para a Soul Paint, lá... Ele é lixado pela primeira vez para aderir o primer. Depois disso ele é isolado, um primeiro isolamento. É aplicado o primer. Ele volta para a lixagem, para lixar bem esse primer, para tirar qualquer imperfeição e deixar pronto para receber a primeira cor. Aplicado a primeira cor, no caso da Vulcano, por exemplo, aqui, esse Vulcano ele é isolado, todo o grafismo ele é isolado para aplicação da segunda cor. Secando a segunda cor, ele volta para uma sala para retirar as películas que a gente tem. Ele é retirado uma por uma todas as películas, é analisado, ver se a pintura está ok, aí ele vai para o verniz. Depois de ser dado esse verniz brilho, aí ele descansa antes de ir para o forno. No forno a gente deixa 7 dias ele secando no forno, para depois ir para o polimento. Então, assim, é um processo, a Soul Paint hoje é um processo 100% manual, digamos, entre aspas, um processo artesanal, industrial artesanal, de altíssima qualidade. Por exemplo, as tintas que usamos em todas as bicicletas de carbono são tintas de fabricação alemã. Para carbono, né? Tintas de fabricação alemã, o verniz fosco é um verniz que ele não gruda sujeira, não gruda, não mancha. Então, assim, a gente procurou usar os melhores produtos para ter o melhor resultado. E tá aí, quem tem a oportunidade de vir visitar a gente aqui na Shimano Fest, eu acho que vai se surpreender. Até eu acho que vale falar, Bob, a gente trouxe uma cabine de pintura aqui e a partir de amanhã e domingo vai estar tendo uma produção normal, né, na Soul Paint, na pintura. Então o pessoal vai poder acompanhar o nosso trabalho, que é uma arte. Essa questão da arte, a Soul, ela tem a tecnologia, mas ela é uma das poucas marcas brasileiras que oferece isso, né, Murilo? Isso vem da onde, essa ideia? Veio da bagagem que você tem de conhecimento de produto? Na verdade, foi a primeira a fazer isso. Certo. Né? Como tantas outras coisas, a Soul na frente. O André, que é o presidente, é presidente e professor, né? Pedala também. Pedala, é um grande visionário.
Ele consegue perceber esses detalhes que fazem a diferença bem antes dos normais. Então, esse trabalho, essas ideias ele traz, né? E a nossa equipe, a gente sempre fala com os outros e tal, a gente ri mais que trabalha, é por isso que saem as coisas boas, né? É muito gostoso. E disso tudo sai não só o Vulcano, sai 3R5, sai Krakatoa, sai grandes bicicletas, toda a linha. É aquele negócio, é de ciclista para ciclista. Certo. A diferença é grande. Certo. E Murilo, a gente está aqui num evento que completa 10 anos já de existência, que ele fomenta muito o mercado, né? Hoje a gente tem vários players, tanto na parte de bike como de equipamento, e ao mesmo tempo a gente tem grandes grupos fortes, né, que vêm de fora com a sua tecnologia. Hoje você enxerga a Soul se equiparando cada vez mais à tecnologia dessas marcas? Você que está dentro da Soul? Bom, eu vou falar um pouco, os outros podem complementar, mas eu posso garantir, dar toda certeza, acompanhei e vi o processo. A diferença está no nome. Qualidade, o nosso trabalho, a questão do desenvolvimento é uma coisa que é levada muitíssimo a sério. É aquilo que eu falei, né? Quem é ciclista entende alguns detalhes que são importantes para a bicicleta ser boa. A nossa grande força é o desenvolvimento, é o pessoal que está envolvido nesse processo, o pessoal que entende, o pessoal que vive a bicicleta. As bicicletas, um exemplo, ela é testada um ano e meio antes, começa um processo de teste, de avaliação, eventuais modificações. Então, o que a gente está vendo aqui é um trabalho que começou há 2 anos atrás. O Zorzo, que é o grande responsável, eu acho que ele pode complementar, né, Zorzo, mas eu acho que é isso, né? A força da Soul está nas pessoas e no desenvolvimento. A força da Soul está na equipe. Zorzo, complementa isso que o Murilo falou. A gente... Só não pode chorar, tá, Zorzo? Zorzo está sempre... A gente esteve na Copa Soul ano passado, a gente conheceu ali a fábrica, viu a cabine do Murilo e realmente, legal. De fato, o que o Murilo fala faz sentido, né? Porque a Soul, ela está sempre buscando aquele famoso pelinho de performance. Como é que é estar numa equipe que respira bike? Porque a marca tem diversos desafios, tanto do lado comercial, lado institucional, etc. Sim. Mas o de desenvolvimento é muito delicado, né? Então, a gente respira bicicleta lá dentro, né? Na empresa a gente está envolvido com isso no dia a dia porque a gente gosta de pedalar, então acaba fundindo com a vida da gente, né? Então, por um lado, a gente trabalha às vezes até meia-noite, tá meia-noite trocando ideia sobre algum produto, alguma novidade que alguém viu, alguma coisa assim. Por outro lado, às vezes a gente tem aquele momento de descontração, então o dia a dia fica leve por a gente estar fazendo o que a gente ama, tá? Por outro lado, a gente gosta tanto disso tudo, cara. Chateado demais. Eu acho que isso acaba fazendo a gente... Peraí, vamos trocar aqui, um minutinho. Tá ouvindo agora? Então, qualquer errinho que a gente comete, a gente fica muito chateado em função da gente estar fazendo aquilo que a gente gosta, entende? Eu acho que isso acaba exigindo bastante da gente no sentido de fazer cada vez um produto melhor, entende? Então, pelo fato da gente gostar de bike, eu acho que a gente primeiro tem que aceitar aquilo que a gente está fazendo. Quando a gente achou o produto legal, gostou dele, aí a gente se sente à vontade de botar isso pra rua, pra vender, comercializar, enfim. E agora a gente tá com a Camila Mello, apostas lá na Shimano. Ela tá com o alemão. A gente tem aqui o Shimano Service Center TV, Murilo, que a gente grava. Vamos lá, Camila. Uma bronca especial, né, alemão? Vou até te dar um microfone para você ficar mais à vontade. Boa tarde, pessoal. Agradeço aí a audiência, quem está assistindo o MTB 90. Estamos no Shimano Fest, o maior evento de América Latina de bicicleta. Estamos aqui no Memorial da América Latina, em São Paulo. Então, você que está aí em casa, amanhã,
se não vier no Shimano Fest, vai tomar uma bronca minha. Então é o maior evento que tem hoje na América Latina. Então venha ver as novidades, venha ver as lojas que estão aqui expondo, as marcas, tem bastante novidade. Todo o lançamento 2020 está presente no evento. Então você é meu convidado, intimado a vir no evento. Não é não, Camila? É isso aí, tá muito animado e amanhã vai ter uma disputa do Short Track, né, Alemão? Você já tem um palpite, já acha que quem vai levar amanhã? Ah, vamos deixar o pessoal correr amanhã, né? Não vou dar meu palpite, não. Mas tem muita gente boa aí, tem muitas pessoas, muitos atletas bem capacitados, bem treinados para essa prova, que é uma prova de explosão, uma prova curta, como você sabe. Então, tem muita gente aí fazendo a lição de casa e trabalhando para chegar lá. Então, deixa o pessoal correr amanhã aí, vamos ver os melhores atletas do Brasil e da América Latina aí correndo. E lembrando que do outro lado da feira também tem coisa, né? Aqui é o stand da Shimano, mas para quem quer comer, para quem quer ver novidade, tem um espaço mulher, tem muita atração aqui, né, Alemão? Tem bastante coisa. Do outro lado você tem, além do food truck, a feira food truck, você tem um monte de loja vendendo para o público. Então, novidades, lançamentos também já podem ser comprados lá no pro consumidor final. É isso aí, pessoal. E a gente vai voltando pro estúdio com o Bob e Murilo Fischer. Valeu, Bob! Obrigado, Camila Mello. Esse é o Alemão, figuraça, bronca do Alemão. Se mexeu errado na bike, o Alemão vai dar aquela bronca famosa. Galera, estamos aqui lendo os comentários. Né, o Lindomar Barberino falando que a bike é um sonho de consumo. Marcelo dos Santos falando linda Volcano. O Fábio Garcia falando Volcano briga pau a pau com as marcas gringas. Sensacional bike. Matheus Lopes, bike sensacional. Comprei uma 3R5 na pré-venda. Que bike, disse o Matheus. E o Fábio Garcia também falando que a 3R5 se superou dessa vez. Murilo, fala um pouco da linha Road, cara, porque você é do Speed, né, velho? Você é o ícone do ciclismo de estrada brasileiro. Lógico que desde a 3R3, que é uma super bicicleta, ela foi evoluindo em 3R4. E a grande sensação, né, do mercado e da nossa linha é a 3R5, uma bicicleta surpreendente, uma bicicleta que realmente é difícil de entender como é que se consegue fazer uma bicicleta com uma parte da frente rígida, extremamente rígida, race total, e com uma segunda parte extremamente confortável. Então, onde a gente treina, inclusive, tem muita vibração, um asfalto muito irregular, e acaba passando, sabe, quase que despercebido. É uma bicicleta que absorve muito, sem perder a qualidade race que ela tem, sem perder, sendo uma bicicleta aero, é uma bicicleta que sobe realmente bem, é uma bicicleta que mantém um passo. Eu acho que é uma bicicleta que quem tem naquela visão, né, Zorzo, uma bicicleta aero, ela não sobe bem, ela é pesada. A 3R5, assim como a Volcano, mas a 3R5 na roda, você tem que surpreende. E é legal porque esse feedback, ela foi feita para ser assim, e o público percebeu essas qualidades. Então, agora, Murilo, você tá falando de vários detalhes de uma bike de estrada, mas você tem muita bagagem, cara. Curiosidade, como é que era a escolha da bike numa equipe tipo a FDG? Como é que era, assim, você quer aero do seu tamanho ou ia sobre medida? Como é que é uma bike de um cara tão top assim, do Pro Tour? Bom, eu acho que foi criado, né, Bob, uma grande história nisso, mas para simplificar, hoje uma bicicleta de carbono, a gente sabe que o molde para fazer uma bicicleta sobre medida para ti, para o Bob, é muito caro, não é viável. Então hoje as bicicletas, assim como as nossas, são 48, 50, 52, 54, 56, se adapta, o atleta se adapta ao melhor tamanho, e dali em cima desse quadro... Você mexia mais em mesa, é isso? Faz o ajuste em mesa, sei, em canota e cilindro, sei, tamanho de pé de vela, óbvio, mas... O quadro que eu usava na equipe é o quadro que tem para vender, nas lojas, então... Essa coisa de sob medida, quando era alumínio,
existia. Eu cheguei a ter uma bike lá em 2004, 2005, sob medida de alumínio. Mas o carbono, a gente sabe que o custo elevado não permite a fabricação, né? E a gente está vendo imagem da fábrica que a gente teve lá em Itajaí. Zorzo, conta um pouco da estrutura que vocês implementaram, fantástica. Sobre a linha de produção que vocês estão vendo, hoje as bikes não são mais montadas em série, cada mecânico monta a sua do começo ao fim, então assim a gente consegue entregar o produto o mais próximo possível da regulagem final, ou seja, o lojista, na hora de tirar a bike da caixa para entregar para o cliente, não vai perder tanto tempo na oficina fazendo a montagem dela. Entendi, a bike então, já vem com uma montagem... Porque cada mecânico faz ela do começo ao fim, então ele consegue deixar ela regulada. É, é um trabalho um pouco mais especializado. Montando é outro diferencial da marca, né? Você está trazendo tanta qualidade no produto, não é na montagem que você vai... Isso. E como a gente tem muitos modelos, Bob, a gente acaba tendo que mesclar num dia a montagem de várias bikes diferentes. Então isso aí estava dificultando um pouco a montagem em linha de produção. Certo, a gente está vendo o modelo de alumínio ali, né, Zorzo? SL70. Certo, fala um pouco dessa bike, ela é uma bike de entrada. SL70 é uma bike de... Theory, né? A gente viu ali no... SL70 ela vai com um Turney, esse modelo. Turney. Um Turney, mas é uma bike com 24 velocidades, freio hidráulico. Entendi, aí a gente já tá vendo a Vesúvio. Isso, nossa Vesúvio. O Arthur falou pra você comentar da Krakatona. Krakatoa. A Krakatoa é uma hardtail, tá? Uma bicicleta extremamente ágil, muito rápida. Ela seria uma versão da Vesúvio com a traseira Boost, então a Krakatoa teria a geometria, o comportamento igual o da Vesúvio, mas ela é Boost e ela é um pouco mais confortável do que a Vesúvio. Ela tem uma curvatura no stake que permite uma certa movimentação e absorção de impactos. Certo, outra pergunta que fizeram também é sobre a marca de componentes, o Matheus de Araújo Lopes, a marca de componentes Brave. Então, a Brave é uma marca nossa, na verdade, tá? Até para explicar para o pessoal como a gente tem comercializado agora. Todas as bikes elas vão com uma configuração básica. Então o preço que você vê a bicicleta no site, ela já está com a roda Brave, mesa, guidão e canote da Brave. Tá? Só que a gente tem um estoque de outras peças, que em breve isso vai estar no site novo para o pessoal customizar. Tá? Então se ele não quer a roda Brave, que é uma roda Fulcrum, ele vai ter o up da diferença de valor. E pode fazer upgrade, então a bike vai ser toda customizável. A gente já está fazendo isso diretamente no ponto de venda ou com a nossa equipe comercial. E em breve a gente vai estar com essa opção no site, do cara escolher os componentes no site. Bacana, a cabine de pintura do Murilo que ele mencionou. É. Murilo, aí é um estúdio de arte, né? O nosso cantinho secreto, aberto ao público, na verdade. A gente está assistindo aqui, essa é a sala de descanso, depois... Olha de a logomarca, Murilo, depois, Soul Paint. Soul Paint, essa é a nossa marca registrada do nosso estúdio Soul Paint. O que a gente está vendo aqui agora é a nossa sala de descanso, depois do forno. Está invernizado aí ainda? Está invernizado, já foi dado o forno, ele está aí descansando, pronto para receber o polimento. Entendi, tá, então, aí do polimento vai para a montagem. Depois, né? Do polimento ele está pronto para montar aí para as lojas, para o cliente. Né? Vale dizer, Bob, que a gente tem um enorme prazer para a fábrica, para a Soul, receber os clientes na fábrica. Né? As portas estão abertas, organizar, fazer uma ligação, marcar um horário. Que interessante isso, para visitar, Murilo, a fábrica, visitar o nosso processo, que não, sim, é linha, mas é um processo Fica de montagem. Fica em Itajaí. Fica em Itajaí, é um processo de montagem diferente, como o Zorzo mencionou, conhecer toda a estrutura, fala com o André, fala comigo, com o Zorzo. Murilo, é possível o cara comprar uma bike, por exemplo, na loja e conhecer a fábrica? Portas abertas, total. É um prazer, como eu falei, é um prazer receber o cliente e conhecer, porque é diferente. O nosso trabalho, Bob, o nosso trabalho é diferente de qualquer outra experiência que o cliente está acostumado. Então, como eu falei, o cliente pode ir lá, pode conhecer, pode tomar um café com a gente, pode passar. Vai estar a fábrica rolando. Normal, ele vai ver o que acontece no dia a dia, o que a gente passa, ele vai estar vivendo isso aí. Isso aí, que bacana. A gente está
gente vai chamar a Camila Mello, a gente tá aqui a postos com ela, direto também lá da Shimano. Vamos lá, tá com você, Camila. Pessoal, tô com o Lucas Borba aqui, atleta Soul, tem uma Volcano também. E daqui a pouquinho ele vai dar uma volta no circuito pra conhecer. Vai correr amanhã, né, Lucas? Vamos correr amanhã, né? Um desafio pra gente que vem do downhill e tá correndo com esses caras. Aqui no short track, pra nós é muito difícil, é uma prova curta, mas é dura, né? Pancada o tempo inteiro, então amanhã a gente vai sofrer as canelas um pouquinho. Lucas, e como que foi pra você? O que você tá achando da Soul Volcano, a geometria, né? Você que veio de um outro tipo de bike, tá curtindo, tá conseguindo descer tudo com a Volcano? Então, particularmente tô achando muito incrível, tá? Nunca tive oportunidade de estar pedalando numa bike full suspension. E não sei se viram o vídeo ou não, mas a gente fez um vídeo com a bike mostrando o que é possível fazer com a bicicleta de mountain bike, né? Então a gente colocou a bike numa pista de downhill, não é qualquer pista, é uma pista com saltos muito grandes, lugares muito inclinados. E, poxa, tá sendo incrível assim, a experiência com a bicicleta, a qualidade que é a bicicleta, né? Muitos têm preconceito por ser marca nacional. Enfim, a gente tá mostrando que é possível ter uma bicicleta de alto nível com marca nacional. E toda a tecnologia envolvendo o equipamento está dando resultado espetacular. E como é que está sendo essa preparação para correr uma ultramaratona no final do ano, né? Vai ser um desafio diferente para você. Esse vai ser o grande desafio, né? O primeiro piloto de downhill está fazendo uma ultramaratona, que é a Brasil Ride. A gente sabe que não vai ser uma prova fácil, vai ser um desafio árduo, né? O calor, a quantidade de quilometragens por dia, então tudo vai acumulando. E acredito que vai ser uma experiência muito bacana para mim como pessoal e também como profissional, né? É uma prova de grande renome e também muito difícil, né? Para mim vai ser algo que, poxa, já estou imaginando lá sofrendo inúmeros quilômetros, serra, subida, descida. Então vai ser muito legal. Lucas, e o que você está achando do evento? Está gostando? Ah, Shimano Fest é Shimano Fest, né? Sempre... É muito espetacular a organização, né? Todas as marcas aqui unidas, mostrando o trabalho, mostrando os equipamentos, as novidades. E, poxa, é sempre bacana, não só para o lado comercial, mas também para o público, né? Amanhã tem a corrida, é um show a mais para o público se interagir com as pessoas da bicicleta. Então, é incrível, vale a pena vir aqui conferir. Bom, e quem vai vir pro Shimano Fest não pode deixar de conferir e passar lá no stand da Soul, né? Uma passadinha lá no stand da Soul, lá, dar uma olhada nas bikes, nas novidades e bater um papo com nós lá. É isso aí, pessoal. Aqui tá acontecendo a Shimano Fest e a gente vai voltar lá pro estúdio com Bob, Murilo Fischer e o Zorzo. Grande Camila Mello, voltando aqui pro estúdio com Murilo Fischer e o Zorzo. Murilo Fischer, nada mais que... Eu dei uma pesquisada em você antes de vir pra saber o que eu tava falando. São 3 Tour de France, 6 Giro e 3 voltas? Eu acho que são 3 Tour, 7 Giro, e 4 voltas. Caramba, hein, Murilo? Caramba, hein? Muita coisa, hein, cara? E eu percebi que é uma época, assim, interessante, né, da competitividade, a equipe Sky entrando com força. Como é que você viveu, assim, o ciclismo ficou mais profissional na sua época, assim? E voltando um pouquinho, né, voltando um pouquinho mais à história, Bob... Até no desenvolvimento da bicicleta, quando eu passei profissional, quando eu fui para a Itália, eles estavam lançando o garfo de carbono, quadro de alumínio e garfo de carbono. Aí depois veio o quadro de alumínio com a traseira de carbono e o garfo de carbono. Aí depois veio o quadro de carbono. Então, esses anos de profissional também foram os anos da grande evolução da bicicleta, né? Do alumínio para o carbono. Que a gente tem hoje. O pé de vela era um pé de vela de alumínio ainda, né? O pé de vela era de alumínio, mas como a nossa equipe tinha o patrocínio da Shimano, a Dura Ace fez alguns testes com o pé de vela e carbono, que depois acabou não produzindo, mas teve essa passagem também. Então, desde do cabo até o eletrônico, interno também, né? Desde o cabimento externo foi para o interno, né? Do mecânico foi para o eletrônico, né? Várias coisas que... Sistema de absorção de regularidade. Então, eu presenciei tudo isso também durante esses anos. Esse setup, né? Isso é um setup de bicicleta, né? A gente tá falando hoje, você pega aí a equipe do Absalom e tal, ele tem todo esse conhecimento do setup atual do que uma bike de alta performance precisa. Você ia carregando isso, certo? Você, por exemplo, tinha o seu tamanho de quadro, você falava o seu tamanho de pé de vela e tal. Mas vinha alguém da fábrica e falava, Murilo, a gente vai lançar
isso no futuro, você quer testar, o que, que você acha desse produto? Passa pra, pela opinião do, de vocês, do Pro Tour, as bikes? Passava. É, no caso dos últimos anos, principalmente, que tinha uma, um acompanhamento dos engenheiros da, da LAPR, que é a bicicleta que eu usava, é, era constante o, a presença deles, principalmente nos training camp. E ali sim, eles traziam os produtos novos, algumas pessoas testavam, não tinha para todo mundo. Da mesma forma, roda, é, selim, guidão. Então, é, existe sim essa colaboração com atleta profissional e equipe. Então, empresa. Teoricamente, você está nesse ambiente de alta performance, esse ambiente olímpico, vamos dizer, né? Mountain bike é olímpico também, o ciclismo é olímpico. Você acha que estar nesse cenário ajuda muito a marca, né? O desenvolvimento? Não, sem dúvida. É, o feedback de um atleta profissional, né, é fundamental para o amador poder pegar a bicicleta com segurança e falar, não, essa bicicleta aqui, né, é testada, é aprovada, foi criada por quem realmente entende. Então, é lógico que no mundo o conhecimento necessário para isso a gente tem, né, o Zorzo com o know-how que ele tem, é, consegue fazer isso, mas lógico que seria interessante ter alguém espontando, né? Lógico. Outra coisa que eu tava vendo da Soul, né, olhando o geral do mountain bike, a Soul ela sempre tá assim um pouco, né, a gente teve lançamento de marcas recentes aqui, o Zorro sabe bem, que passaram o amortecedor pro lado vertical, mas vocês estavam meio que na frente desse conceito de link, não, Zorro? De onde veio isso? Desenvolver esse sistema no início de 2016, né? Como eu falei, em função da progressividade. A gente tinha uma outra full suspension onde ela não era progressiva. Então, no impacto um pouco maior, ela afundava um pouco demais. Se você calibrasse o choque para não acontecer isso, ela ficava muito dura e não percebia pequenas irregularidades. Então, em função disso, a gente começou a trabalhar... Verticalizou isso. O choque. E essa verticalização, de uma certa maneira, ela aconteceu nas bikes tops, né? Porque você vê que a BMC, a Scott, sim. O Pelotão... Sim. Tende até a Tomos. Isso. Grande Tomos passou para vertical. Isso. E aí, Zorzo? Então, acho que é a procura do mesmo conceito, né? Então, tem gente que ainda usa o choque na posição horizontal em função de colocar mais uma caramanhola, alguma coisa assim. Então, não podemos tirar o mérito dos outros, cada um tem os seus benefícios. Mas eu acho que o funcionamento da suspensão numa subida, numa descida... é mais importante do que levar uma caramanhola a mais ou não, entende? Esse então... fato da caramanhola é interessante, né? Porque... Sim. Putz, você vai trocar a hidratação por performance, mas aí você põe na balança... Sim. Você sabe só um detalhe, a Kate Courtney correu a última World Cup sem caramanhola, porque como tem um ponto de apoio, meu, pra que carregar a caramanhola, 500 gramas? Então, acontece. Talvez... E a gente vê que em provas de maratona... A grande maioria dos atletas estão usando o camelback, uma mochila de hidratação que vai suprir. Então, eu já corri o Brasil Ride, usei em todas as etapas o camelback e não me atrapalhou em nada, entende? Então, eu acho que a gente consegue resolver dessa forma. A gente está vendo mais detalhes aí da Volcano do Lucas Borba. Lucas. E Zorzo, essa coisa do consórcio Soul, essa questão comercial que está bem forte... O André tá inovando bem aí a marca na frente, né? Tá, cara. Eu acho que o consórcio veio para facilitar. É, a gente sabe que no Brasil é difícil conseguir adquirir as coisas. O imposto aqui é uma carga tributária elevada. Então, a bike é uma bike de competição, é um item caro. Então, eu acho que com o consórcio ele acaba cabendo no bolso de mais pessoas. E mais pessoas que vão ter acesso a uma bicicleta legal, uma bicicleta boa, como sempre sonhou, sem pesar demais no orçamento. Porque a gente sabe que para a pessoa parcelar uma bicicleta de 20 mil reais, 30 mil em 10 vezes, ele tem que ter um salário legal. Então, com o consórcio, acho que vem a facilitar. Né? A pessoa consegue se programar mensalmente para adquirir uma bike legal. É, e pontuar que a gente está falando de uma bike que, pelo canal MTB90, a gente já tem conhecimento que tem... Um desenvolvimento sério, tem uma montagem séria. Sim. Então, assim, acho que o consórcio soma com o produto, né? É, cara, eu acho que para ter sucesso a gente tem que acertar todos os itens. A gente não pode acertar no detalhe, pecar no outro. Então a gente procura sempre
o conjunto tem que funcionar, entende? Continuando com os comentários da galera aqui, o Fábio Garcia falando: a Soul tem pretensão de lançar roupas de ciclismo, Murilo? Tipo bretelle, camisas? Fala da MF, cara. Já lançou. Já? Já tem. Nós temos hoje a MF+, que é a nossa marca. Eu não falo nem que é uma roupa, é um equipamento de ciclismo, né? É de alta performance. É de altíssima performance. Por exemplo, a camisa tem fibra de carbono na composição do tecido, vários benefícios que traz essa mix de carbono na composição. A produção é toda feita na Itália. Com matéria-prima italiana. Então, assim, é um produto de altíssima qualidade. É um pouco... É o nosso princípio na Soul. É o princípio de tudo que a gente faz hoje. É fazer o melhor produto em absoluto. Então, nada que a gente está fazendo é mais ou menos ou para ser mais um. É para ser o melhor, é para ser o melhor equipamento de ciclismo, a melhor bicicleta. E a gente está no caminho, esse é o foco. Então, a roupa já existe. Está disponível no site da Soul. Interessante. É só ir lá, comprar. Se não gostar, pode devolver. Mas isso não vai acontecer porque é de altíssima qualidade. E a gente encontra nas lojas, aqui na Bicicletaria Faria Lima tem, né? Aqui em São Paulo, na Bicicletaria Faria Lima tem. Alguns SoulCycle Hub, as nossas lojas exclusivas, tem também. As que não tiverem, pode entrar em contato comigo ou com a fábrica, que a gente envia, dá um jeito de fornecer. Essa questão de roupa para você na sua carreira foi algo delicado? Questão do forro, teve muita saddle sore. Como é que era a sua rotina aí de ciclista profissional e roupa, né? Na verdade, quando... existem alguns cenários dos bastidores que eu posso contar, outros não, mas a gente usava uma marca de roupa, que essa marca de roupa enviava somente o bretelle sem forro, e a gente colocava o nosso forro, que é o forro que eu uso nas minhas roupas hoje. Então, assim, eu acho que eu tenho, não é querer falar de mim, não é arrogância, mas eu tenho total autoridade para falar se a roupa é boa ou não é, porque fazer esse um Tour de France... Esse forro teria o quê, Murilo? Ele teria fibras especiais, ele é antibacteriano? Total, lógico. Como é que é? Tem tudo isso e é o forro que eu testei, que a equipe na época da Liquigás, todos pediam a roupa sem e colocavam esse forro. É feito pela... A empresa é líder mundial, uma empresa italiana, faz um forro excepcional, um forro para pedal de mais de 7 horas. É diferente, é um custo diferente dos outros, porém a qualidade não tem comparação. Então, Bob, vale a pena pesquisar. Conhecer, né, a MF. Exatamente. E a gente está falando aqui de um cara que percorreu muitos quilômetros para passar essa opinião aí de forro, né, galera? Correu o Paris-Roubaix, não é brincadeira aí, lá na região das partes baixas. E a gente tem um VT pronto aqui. A gente vai chamar um VT rapidinho das transmissões do MTB90 que o canal realizou e vem realizando. Esse ano a gente esteve lá no CMTB Festival junto com o pessoal da Band Sports, foi muito legal. Espero que vocês tenham gostado da qualidade da transmissão. A gente vai assistir um pouco aí dos produtos do MTB90 nas competições. Largou. Então é isso aí, galera. Vamos acompanhar quem vai fazer a primeira curva aí na ponta. Imagino que é o Catrial, largou muito bem. Cocuzzi e Avancini, os três mantêm as três primeiras posições. Ou seja, a briga está aberta. O Rubinho largou muito bem por fora também. A gente vê a galera aí atrás que está numa disputa. Pipo, a gente está aqui acompanhando o pessoal na primeira passagem aqui. E a gente vê o atleta Bruno Lemes, do Sub-23, aí acelerando forte para tentar entrar com uma vantagem aí na trilha. Está se posicionando bem. Então é isso aí, largou o feminino. Vamos ver quem que vem para fechar, fazer a curva em primeiro lugar. Eu estou vendo que a Chloe está ali, a Raíza está na roda dela. Não consegui identificar o número da primeira, mas enfim, uma largada limpa. Umas 30 atletas mais ou menos, muito legal. Keegan Swanson mantém a liderança. Henrique Avancini logo na roda e Luiz Cocuzzi também. Olha o grito da galera, que loucura. Agora sim, Eric, a galera tá sentindo drama e olha o poeirão que levanta. Quem vem ali pra trás de 15º realmente nem enxerga a descida da Dona Berja. Muito legal isso também, é uma dificuldade a mais. Um pouquinho de risco, mas o pessoal tá descendo aí
qualidade técnica muito alta aí da Super Elite. Pessoal dominando essa descida aí, muito legal. Realmente esse take ficou sensacional. Pessoal, vamos lá, olha aí, acompanhando aqui nas lentes do MTB 90. As duas atletas vindo aqui, ó. E olha só a torcida, galera. O pessoal quer invadir. Muito show, olha aí, ó. Vamos lá. Atleta Chloe consegue zerar a subida aí, ó. E Raíza vai pra frente. Isso mesmo, galera. A Raíza não tá querendo deixar barato. Ela vai acelerar, vai tentar quebrar a atleta Chloe, aumentando o ritmo. Galera, é isso aí. A americana não deu mole e venceu mais uma etapa aqui na Copa Internacional. Vai levar a camisa amarela pra casa, assumiu no primeiro dia e não largou o osso. Vem a Raíza ali num honroso segundo lugar, vai ficar com a segunda posição. Queria agradecer a torcida de todos, com certeza ela deu o máximo. Eu não tenho dúvida que a Raíza fez tudo de força que ela tinha. Ela vem numa temporada espetacular e termina de forma honrosa. Olha que legal, é isso que eu falei, ó. A disputa é na pista, depois é aquele abraço, um parabéns, reconhecimento. Então é isso aí, galera. Nos últimos metros, a informação que a gente tem é que é o Avancini na ponta. E é isso aí. É o sprint final. Avancini e Cocuzzi na roda. Vamos ver o que vai acontecer. A diferença era de 2 segundos. Vem o Avancini muito forte. Cocuzzi do lado. Olha o Cocuzzi. Avancini. Avancini ganhou. Vai levar a camisa amarela pra casa. Cocuzzi em segundo. Simplesmente espetacular essa chegada que você acompanhou aqui no MTB 90 ao vivo. Então é isso aí, galera. A gente vai encerrando o nosso 5º dia de transmissão ao vivo, aqui direto da Copa Internacional de Araxá. Tá na hora de desmontar o circo e partir pra próxima. Então é isso aí, galera. E vamos lá, só aguardando os atletas preparados, os últimos segundos. Foi dada a largada, saída muito forte do Luiz Henrique Cocuzzi junto com o Zé Gabriel. Aí os dois primeiros atletas vêm também usando bikes full suspension, o Avancini e o Cocuzzi. Os dois vindo, opa, o Cocuzzi tem um problema aqui agora nesse primeiro trecho de subida. E acaba se enroscando com os outros atletas e travando aí o ritmo do grupo. Então a Avancini consegue zerar sem problemas aqui o primeiro trecho. Enquanto que a atleta colombiana então vem aí se destacando nesse trecho técnico de subida. E a Letícia não estava desconfiada então de um trabalho de equipe aí do time da Colômbia. Então com medo da atleta colombiana segurar ela, vem e faz outra passagem. Então é isso aí, galera. A gente está mantendo o foco na primeira colocação. Lembrando que daqui a pouco tem os líderes aí apontando pro Eric Brusque, hein? Passando, estão juntinhos aqui, Cocuzzi e Avancini fechando, abrindo a terceira volta. É isso aí, parece que a Marcela tem um problema no pneu e tá fazendo reparo. Ela não tá fazendo uma troca de câmera, obviamente, já que ela tem o apoio, tem alguma roda reserva no apoio, e a gente vê ali ela então aplicando o CO2 na bicicleta. E por enquanto a gente ainda não consegue ver a atleta na terceira. A atleta terceira colocada, na verdade, parece estar aparecendo aqui pra gente. É a Vitória Claudino, do time Soul. Vem aparecendo aqui na parte mais alta. E vamos ver se ela vai conseguir alcançar a Marcela. Não, a Marcela ainda sai na frente antes da Vitória estar passando na parte mais baixa ali da pista. Muita emoção, muita disputa aqui nesses últimos metros, esses últimos minutos de prova que vão estar rolando aqui diretamente do MTB 90. Olha a diferença então da passagem de uma bike rígida e de uma bike full aqui nesse trecho super exigente. E que tem vários trechos parecidos com esse aqui nessa pista em Ouro Preto. Muita pedra e muita areia solta. Tá aí, Henrique Avancini é o grande campeão da segunda etapa da Copa Internacional aqui em Ouro Preto. Parabéns, nosso terceiro colocado do ranking mundial. Pessoal de casa, eu queria agradecer muito acompanhar todos vocês nesses 3 dias ao vivo aqui com o MTB 90. Lembrando que todos esses 3 dias de transmissão é um oferecimento da MTB 90 para vocês que estão aí no conforto das suas casas, assistindo a gente do celular, tablet, computador ou da sua Smart TV. Obrigado. Valeu, e a gente encerra a nossa transmissão aqui da segunda etapa da Copa Internacional de Ouro Preto. Um abraço, valeu, muito obrigado a todos. Largou, largada da categoria Elite masculina. Vamos lá, Pipo, tá com você. Os atletas subindo muito forte. A gente tá vendo ali o Rubinho, o Zé Gabriel. Tem mais, acho que é o Juliano Cocuzzi. O Avancini tá ali no primeiro bloco. O Cocuzzi tava ali também. E aí, largou a Elite Feminino. Agora sim, a categoria principal desse Campeonato Brasileiro 2018. Largada da meio-dia. A gente tá vendo Raíza ao lado da Letícia Cândido. E a Jaqueline Mourão ali, sem deixar espaço. Muito legal a disputa dessas três. Tá vendo também ali a Dani Moraes, a Vivi Faveri.
Eu acho que é a Luma Diniz que tá ali também. Tá um pouco difícil de reconhecer de costas, mas a gente reconhece alguns atletas e vai falando. Voltamos aí com o Rock Garden, né? Vancini liderando. Estamos vendo agora o Rubinho, Lucas Kaufmann, numeral número 7. Guilherme Miller. Tá vindo aí a Vancini, Cocuzzi, ao vivo na MTB 90, pessoal. Zé Gabriel em terceiro. Todo mundo dando um estilinho ali no duplo. Pouco vai abrir a primeira volta. Raiza com problemas, hein? Raiza com problemas. Teve um problema no câmbio ali, tá descendo correndo. Corrente quebrada. Tá trazendo a bike ali, correndo a pé. Pra quem já tava com a perna ruim, tá ali corrente na mão. Essa é uma dificuldade que o atleta tem que também aprender a lidar, né? Sim, tem que aprender a lidar. Olha, agora a corrente enroscando no câmbio. E ela se virando, correndo pra chegar na área de apoio e arrumar. É muita emoção. E voltamos aqui para o Shimano Fest, agora são quase 4 horas da tarde, ao vivo em São Paulo, temperatura boa aqui, passamos muito frio essa semana. Murilo, estamos chegando no fim da live aqui, mais um dia do Shimano Fest. Queria que você convidasse as pessoas virem aqui conhecer o seu stand, conhecer o processo da pintura, como que é desde o começo até a bike entregue. Que você deixasse claro. Um recado aí a todo mundo que está acompanhando essa live no Brasil. Shimano Fest está realmente, Bob, sensacional, um público bem legal. A surpresa acredito que é o stand da Soul, com a cabine de pintura funcionando a todo vapor. Todo o processo que é feito lá na fábrica em Itajaí está sendo reproduzido aqui. Então o pessoal vai ter essa possibilidade, essa oportunidade de ver, né, de ter essa experiência de como é pintada uma bicicleta, além de conhecer os novos produtos, a 365, a Krakatoa, a nova 929 de alumínio, a bicicleta surpreendente. Te conhecer. Vai ter. O Zorro também vai estar lá para dar todas as explicações. Autógrafos, etc. Dos produtos, autógrafos, todo aquele negócio. Então, todos serão bem-vindos. A gente espera no stand da Soul aqui dentro do pavilhão. Mais uma vez, a pintura é sensacional. Vale a pena vir conferir. Aguardamos vocês com o maior carinho e com todo prazer. Bacana, Murilo. Zorro, seu comentário final, cara. Então, sábado e domingo a feira aqui é aberta ao público, né? Então a gente convida o pessoal aí que tiver pela região, puder conhecer o stand da Soul. As bikes estão aí expostas, então a gente não trouxe toda a linha, porque tem muito modelo, mas a gente trouxe alguma coisa legal. E como o Murilo falou, a linha de pintura vai estar funcionando, o pessoal vai poder ver como funciona o Soul Paint. E é isso aí, a gente agradece a oportunidade de estar aqui, compartilhando o momento contigo. Isso aí, galera. Esse foi o Zorzo, figuraça do desenvolvimento da Soul com a Estúdio de Bike, Murilo Fischer também. Estamos aqui com a galera da pesada de Santa Catarina representando aí o Murilo, que foi 5 Olimpíadas. E o Zorzo, que está todo dia falando dos graus e ângulos e distâncias e clearance e boost e tudo, né, Zorzo? Legal, cara. Legal. É isso aí. A gente curte, né, velho? Quem gosta de falar de número, ângulo e grau não para, né, Murilo? Eu falei para ele que o 68,5... Bom, galera, é isso aí. Obrigado pela audiência. Acompanhe o canal Instagram MountainBike90. Tamo lá. Equipe Absolute Absalom. Nossa parceira aí no MTB 90. Absalom já tá no Canadá junto com a Prevoy equipe Absolute Absalom para mais uma corrida. Vamos torcer para MTB 90 no Mundial. E também, claro, Henrique Avancini, nosso campeão aí mundial de maratona, que vai buscar o título de cross country em Mount Saint Anne. Torcendo para ele também. E é isso aí, galera. Um abraço a todo mundo que acompanha essa live e vamos nessa. Um abraço.